Esse aqui é doado, Aquilo né? ali. É doado. Ó, filhotinho. Esse aqui é. Tem que fazer um controle Olha de tal só. jeito, ó. Reciclar ele. Que beleza, hein? Olha a Rocinha. Tavares. Esse aqui é de bota, só pra viver no mundo da diarreia. Parque Lagoa dos Mares. Aí. Cavalinho. Cavalinho. Tavares.